Fala pessoal, sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e pegue o material gratuito na descrição do vídeo. Tem o Telegram aí para gente, você pegar as informações e pegar também o canal de materiais com o material selecionado. Você estuda um pouquinho lá, aprende, se quiser entrar diretamente no IAD, é só entrar no IAD, é www e entrar ali na nossa sala VIP, onde você vai estar estudando com a gente todos os dias, se aprimorando, entendendo mais o mercado e já fazendo dinheiro, vai fazendo aos poucos, crescendo dentro do nosso gerenciamento. Você pega nosso gerenciamento, você vai seguindo ali, vai crescendo, vai ganhando experiência e aí você vai se aperfeiçoando no, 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 nos métodos aí, no, no jeito que você vai conseguir ganhar dinheiro, tá? é muito ilegal assim você fazer análise, mas melhor ainda é ganhar dinheiro. Então o importante é entender como faz para ganhar dinheiro no mercado. Tá? Não existe fórmulas mágicas, existe estratégias bem definidas. As estratégias bem definidas você pode perder e ganhar e terminar bem positivo. Então você tem não tem que ser perfeito nisso aqui, tá? Tem que entender isso aí. Você vai começar a fazer a coisa do jeito correto e fechar os meses legais. Tem que ter isso desde o começo, tá, pessoal? Você quiser Participar do Rota da Consistência, o treinamento aí, tá aberto essa semana, tá? É, o pessoal pediu um tempinho a mais, eu vou deixar mais um tempinho aí essa semana aí, depois eu vou alterar os valores, tá? Eu fazendo para ajudar vocês, nunca fiz isso antes, fazendo para ajudar aí, então quem quiser participar, corre, tá? Só essa semana, semana que vem, a gente altera tudo, tá? É quiser fazer parte da mentoria e tudo mais, chama ali o atendimento no, no site www.shake3oficial.com.br tá lá o atendimento, você clica lá, chama as pessoas lá, tem um questionário para você responder. Não dá, infelizmente, não dá para todo mundo, os vagas são limitados. Tá, tá bem legal, a galera tá ficando. ganhando dinheiro, tá ficando consistente, já rápido. Consistente é o seguinte, consistente você tem que manter isso aí por um tempo. Um mês, dois, três, mantendo a mesma coisa. O problema das pessoas, às vezes, é, do mercado, elas começam a fazer uma coisa, daqui a pouco elas querem mais e mais e mais. Aí alimenta a ganância, porque o é um negócio que você vai perceber que você já aprendeu, já entendeu. Só que a tua conta, às vezes, não aguenta Há alguma situação ali, que você ainda não tem experiência, aí você exagera no, nos seus lotes, exagera no, no ponto que você deveria entrar, entrou no impulso. Cada vez que você aumenta, você entra no, no impulso, você entra no... No susto, no medo Então você geralmente é do lugar errado Tem que tomar cuidado com isso Seja mais é, consciente na hora de fazer suas operações Estude primeiro E depois quando você for para o mercado Você vai para o mercado para ganhar dinheiro Vai para o mercado para se dar bem mesmo no mercado Tá? Então todos os dias e Assista esses vídeos Volte e reassista esses vídeos após o pregão tá? Assiste antes e depois Para você entender como foi, como aconteceu E como você deveria se comportar no, no, durante o pregão Tá? É, por exemplo, nesse estudo do que aconteceu no um dia anterior aqui, eu falei desse estudo onde ele poderia abrir e trabalhar nessa região aqui, voltar a buscar esses pontos e voltar a buscar é, só descer aqui. O que você fez? Às vezes você não começou vendendo aqui quebrou aqui. Ou comprou aqui e não estopou e foi limado aqui para baixo. Então, às vezes, você faz o quê? O trade contrário. Você está vendo alguma coisa ali que não deve ser levado em consideração. E aí você faz o trade e dá errado. Então tem que tomar cuidado com isso aí. Vamos ver aqui como foi o mercado. A gente fez a compra, tá? Logo aqui a gente fez uma compra, tá? Já botou uma grana no bolso e, e... poderia ter virado de imediato, tá? A gente chegou num ponto aqui que a gente tinha marcado aqui, que a gente podia virar de imediato, ou esperado aqui um ponto aqui feito a venda, ou vendendo aqui, tá? Fazendo a nossa grana aqui de alvo nesse ponto. Isso na sala, tá? Segurado essa operação até o final. Se poderia vender ou vender novamente aqui. E segurada essa operação até o final. Feito uma parcial, aguardado, aceitado. Nosso stop tá aqui, ó. Stop da, da nossa operação de, de sexta-feira tá aqui, ó. Vou até apagar aqui, tá? Porque isso aqui é o nosso stop da operação de sexta-feira. E aí, deixado o preço rolar. Deu dado essa porrada aqui, você podia deixar o dia inteiro rolando. Ou a hora que ele testou aqui, bateu nosso alvo aqui, que a gente tinha na sala, zerava a operação. Para segunda-feira, o que, que a gente tem aqui? Vou colocar aqui nos 5 minutos. Pra, aqui era 15 minutos para você ver um pouco mais de longe. Tá? Nos 5 minutos aqui, o que, que a gente tem aqui? Aí pessoal, para segunda-feira, o que a gente tem de movimentação aqui é o seguinte. O preço pode trabalhar um pouco nessa região aqui. Tá? Se ele romper, a gente continua com ele nessa região. Ele pode voltar, ficar numa zona de proteção aqui. Seguindo a tendência que ele pode cair de novo até o final. Se não. Esse preço trabalha um pouco nessa região, podendo vir até aqui novamente e voltando buscar uma, uma possível reversão aqui, tentar uma possível reversão. Rompeu esse ponto, ele sobe, senão ele lateraliza até aqui, ó, trabalha aqui, lateraliza até aqui e volta a ficar de lado aqui, tá? Algo nesse sentido, rompeu aqui, a gente vai buscar a alta, rompeu e continuou, a gente vai descer com ele tá por enquanto provavelmente ele vai ficar trabalhando aqui e vindo ficar de lado aqui nessa região tá no dólar vamos dar uma olhada no dólar no dólar que é o seguinte pessoal o mercado abriu legal na compra aqui tá? a gente fez uma parcial segurou um alvo até aqui tá quem quis segurar mais praticamente acertou o dia tá é fácil acertar isso aí não é fácil acertar mas a gente teve aqui um gatilho stop no fundo Tá, primeiro alvo tá quem quisesse matar o dia aqui ó, até 950 deu legal quem segurou na tendência ganhou o dia e foi até o final tá tinha mais uma compra aqui nessa região tá a gente fez uma compra botou em Stop que ele rompeu aqui botou em Stop deixou andar tá aí quem segurou conseguiu se dar bem para segunda-feira aqui o que, que eu tenho o mercado está tá consolidação tá e eu posso fazer o que aqui? Posso trabalhar aqui nessa região, voltar a buscar este ponto, tá? E mercado deste ponto, trabalhar neste ponto aqui, voltar aqui, tá? Aqui pode voltar, fazer um pullback neste fundo aqui e continuar descendo ou ele volta aqui e volta a buscar este topo novamente. Rompendo essa região aqui, eu sigo embora com o preço, tá? Rompendo essa região... Eu sigo embora, embora com o preço se ele continuar passando aqui vou subindo vou buscando a alta. Caso contrário aqui é uma resistência bem forte aí tá? o preço trabalha nessa região entre essa região e essa região aqui, tá? Então aqui eu vou ter um suporte resistência legal para estar tá trabalhando aí, tá? E um ponto intermediário aqui para a gente segurar e tentar dar uma entrada uma ou seguir com o preço, tá bom? É isso aí pessoal, um excelente. Semana para vocês, bons ganhos para todo mundo. Espero vocês na sala. Galera que está chegando nova, assista os vídeos, tem os vídeos de estratégia para vocês, para daí vocês conseguirem se dar bem no mercado, tá bom? Tamo junto, um abraço, vamos para cima e sucesso para todo mundo. aproveita as oportunidades, vamos firme, tá? foco no que vocês estão fazendo que dá certo. Valeu, pessoal, tudo de bom para todo mundo, valeu.